Nós agradecemos ao Senhor por este dia, a sua bondade, misericórdia, amor e graça. Exatamente no dia 11 de março de 2022, eu tenho a alegria de poder compartilhar com os irmãos a respeito de uma obra, que, a meu ver, deve revolucionar a maneira como nós passaremos a estudar o livro de Hebreus, da nossa Bíblia Sagrada. Muita alegria e calor na alma e no coração, eu quero apresentar aqui uma das obras que tem mais me fascinado nos últimos anos. Trata-se da obra de autoria de David Allen, né? É esta obra. Olha só a riqueza de trabalho. David Allen, um dos escritores da editora Carisma, talvez você falando assim, você não vá se lembrar. David Allen é o personagem que jogou uma bomba no inferno quando ele publica, chega em 2019. No cenário nacional, primeira edição trazida pela editora Carisma, esta obra. Por quem Cristo morreu. Inclusive, nós a resenhamos aqui no canal. Logo depois, nós tivemos uma outra obra também de David Allen, né? Expiação, né? Aqui, muito conhecida. E nestas duas obras é inquestionável o valor acadêmico, literário, né, expositivo de David Allen, que aliás é uma característica sua. Mas o vídeo de hoje, eu quero tratar sobre uma obra atrevida, uma obra diferenciada, uma obra que me fascinado. E já nessa oportunidade quero externar aqui minha alegria, satisfação e admiração pela editora Carisma, que por sua bondade e misericórdia em Deus acabou nos presenteando com esta obra e incumbidos estamos, né, não por uma imposição da Carisma, mas pelo nosso comprometimento para com o reino de Deus, trazer luz a você, seguidor do canal Pentecostais Arminianos e também dos trabalhos da editora Carisma, que figuram aí no mercado nacional e internacional, sobre esta obra de David Allen. Nós vamos começar aqui trazendo uma explanação sobre a capa. Essa capa, ela é totalmente diferenciada daquilo que eu vi Carisma trazer até o presente momento. A excelência permeia a vida de Renato Cunha, que é o CEO da Carisma. Ele faz um trabalho de forma artesanal, uma clean atualizada, trabalha com verniz e releva seco dentro de uma só capa. Meu irmão, isto aqui, para uma obra de 16 por 23, é melhor do que uma capa dura. Ele obedece dentro das abas, e é padrão, né, da aba, ela tem uma capa menor, um tamanho menor, uma espessura menor. Então, nesse caso, a Carisma inverte. Ela coloca uma aba maior, dando maior segurança e sustentação. Usa o papel pólen, né? Pólen 70 gramas, se não me engano. É 70 gramas, sim. Deixa eu me ver aqui. Papel 70 gramas, né? E isso traz notoriedade para o livro. Na parte interna, o livro ele é dotado. Depois você vai ver. Na descrição do vídeo, eu vou apresentar o sumário, mas aqui está para você ver. O sumário ele é acompanhado de sete capítulos, todos os sete muito bem discorridos, muito bem planificados, e algo me interessou muito dentro desta obra. O capítulo 3 e o capítulo 7. O capítulo 3, ele é fenomenal, eu quero indicar a você. Antes que você comece a ler o capítulo 1 e o capítulo 2,
se cabe uma sugestão aqui deste humilde servo do Senhor, eu gostaria de sugerir que você lesse o capítulo de número 3 primeiro. Mas, pastor Temi, por quê? Porque o capítulo 3 é onde ele vai trazer a argumentação linguística, né, e aplicativa das evidências textuais, né, e lexicográficas sobre o livro de Hebreus. Isto é muito importante. Ele vai fazer uma ligação aqui entre Lucas Atos, né, pois o autor é Lucas, e com base nisso, ele vai apresentar durante a decorrência de todo o livro, não só dentro da sua parte histórica, mas também escriturística, e redacional, ele vai apresentar provas e evidências substanciais para que possamos pensar de que o autor, o escritor da carta aos Hebreus, seja ninguém mais, ninguém menos do que Lucas. Daí aparece o título da obra, Autoria Lucana de Hebreus. Você que está acompanhando o nosso vídeo, que está acompanhando o nosso canal, é aquilo que eu sempre digo. O que acontece de melhor na teologia bíblica pentecostal arminiana passa primeiro por aqui. Quero te convidar a estar conosco. Nós estamos agora entrando no tópico sobre a introdução. E eu quero trazer para você a informação de como nasce esta obra. Bom, dando sequência aqui, pessoal, o que acontece? Muita gente, quando isso aconteceu, o que nós vamos relatar agora, não era nem nascido, não estava ainda nem pensando em papai e mamãe casar para que você hoje estivesse aqui ouvindo isso. Trata-se de 1976. Na verdade, um ano antes, Allen, ele entra na faculdade teológica e ali há uma posição, sobre os professores daquela época, para que houvesse entre os alunos um feito até então não inovador, mas diferencial. Esse processo, esse feito, tratava-se de uma dissertação de até 10 páginas, mais ou menos, e ao qual os alunos estariam livres para poder discorrer. E o tema, que Allen escolhe é nada mais, nada menos do que a autoria de Hebreus. Quando ele escolhe isso, ele começa a estudar, começa a pesquisar, começa a ler, e aí vai abrindo leques de informações até então desconhecidas. E isso desperta o interesse de Allen de se aprofundar nisso. E não demora muito, Allen, sugestão de um dos seus professores, desperta ali o interesse de aprofundar, não só nas pesquisas, mas na linguística, sobre o assunto. Trata-se do professor Robert Logancre. Logancre, ele vai ser fundamental para o desenvolvimento de Allen dentro deste estudo. Quando Allen começa a formular isso, ele leva essa informação a um grupo de professores e tal. E um dos mais proeminentes linguistas da época, deixa Allen de queixo caído quando ele pergunta para esta pessoa: quem foi o escritor aos Hebreus? E esta pessoa diz, sem nenhuma dúvida, dizer assim: foi Lucas. Isso estarrece Allen, porque até então ele é um peixe fora d'água, ele está sozinho. Mas a partir daí, seus próximos 7 anos, é voltados a pesquisas exaustivas sobre o assunto. E ele chega a ponto de ter duas pessoas fundamentais dentro dos seus estudos, o próprio Longcrack e depois John Rowley Grimke. Esse último é um crítico da época, um crítico famoso, sobre textos do Novo Testamento. E ele acaba, inclusive, escrevendo sobre textos gregos da Sociedade Bíblica Unida da época.
né? Esse posicionamento, essa febre de Allen de se aprofundar ainda mais e com respaldo não só de um pensador, mas de um crítico do Novo Testamento grego, isso evolui, né, gradativamente, substancialmente, né, mais 20 anos adicionais. Meu irmão, sabe o que é 20 anos de pesquisa exaustiva? Né? E ele encontra um dos seus amigos, que na época estudando, né, chamado Paige Patterson, que agora, já passado tantos anos, né, ele passa a ser o reitor, né, presidindo sobre o Seminário Teológico Batista do Sudoeste dos Estados Unidos. E este, então, vai lhe dar um apoio fenomenal dentro do desenvolvimento desta obra. Bom, esse aparato que nós trazemos aqui foi o pontapé inicial para que David Allen desse sequência aos estudos e pesquisas sobre a obra lucana, a autoria lucana de Hebreus. Isto é fenomenal, porque nós vemos uma diferenciação. Irmãos, eu particularmente, quando você abre o livro dos Hebreus, você vai ver muitas possibilidades e vai ver algumas pessoas dizendo o seguinte: o autor é desconhecido. E a maior parte das pessoas apontam para Paulo. Mas estudos mais aprofundados, estudos mais substanciais, vão reverter esse pensamento. Você vai ficar pasmo na hora que você começar a não só ler, mas estudar este livro, que é da autoria lucana aos Hebreus. Bom, na parte de introdução, que também é fenomenal, você não pode deixar de ler, ele entra com algumas coisas bem importantes. Por exemplo, ele apresenta a viabilidade, ele não estabelece, mas ele coloca a viabilidade de uma nova visão, de um novo caminho para se afirmar de que o autor, o escritor da obra, da carta aos Hebreus, seja realmente Lucas. Né? E não só isso, ele vai apresentando aqui as ligações entre Lucas e Atos. E depois ele estende essa ligação Lucas-Atos para Hebreus. Em uma outra parte do livro, capítulo 7, ele vai apresentar ligações, tá, de palavras utilizadas só por Lucas, somente por Lucas, no texto dos Hebreus. Nenhuma obra fez isso até o momento. Mas não é só isso. Ele coloca aqui algo que realmente me chamou muito a atenção. Existem várias pessoas que concordam e corroboram, tá, com a possibilidade de Lucas ser o escritor da carta aos Hebreus. Dentre essas pessoas, encontra duas pessoas que me chamou bem a atenção e já estou pensando até, né, em rever meus conceitos sobre o calvinismo. Por quê? Porque João Calvino pensava da mesma forma. Olha só que impressionante. Lucas, como sendo um escritor pentecostal, né? Lucas, como sendo um erudito da época, fascina, né, aqui João Calvino, a ponto dele defender de que a possibilidade não é descartada de ser Lucas o autor da escrita aos Hebreus. E depois nós temos Franz Delitzsch, né, que é um dos maiores linguistas alemão, né, que tem obras fantásticas aí, a sua grande maioria escrita em espanhol, também defendia de que fosse Lucas o autor da carta aos Hebreus. Depois, nessa parte de introdução, me chama a atenção, e aqui eu apontei, sublinhei aqui, ó, os pontos em amarelo, em que Allen foi fantástico. Primeiro, ele trabalha as questões das suspeitas. O tópico 1, 2, 3, 4, 5, ele vai trabalhar sobre assuntos que confirmam isso. E o primeiro tópico, ele vai trabalhar na suspeita, né, de que realmente tenha sido Lucas o escritor. No tópico 2, ele coloca os aspectos pelos quais ele defende isso. No tópico 3, ele vai apresentar a natureza pelo qual ele defende isso. No tópico 5, ele apresenta detalhes do porquê
ele entende ser Lucas o autor. E no tópico 5, né, ele coloca aqui que a possibilidade definitiva de que a carta tenha sido literalmente escrita por Lucas. Depois ele apresenta aqui as tratativas da escrita, aqui eu achei fenomenal, porque ele coloca o livro de Atos sendo escrito entre 62 e 63 DC, né? E depois ele coloca o livro dos Hebreus sendo escrito 67 e 69 DC. Ou seja, ambos escritos em Roma. Isto poucos foram os comentários que apresentam a ideia de ser um autor desconhecido, o autor da escrita aos Hebreus, mas além apresenta esta posição. Um outro detalhe é que como a escrita ocorre em Roma, né, ele coloca aqui Teófilo como base. Isto, meu irmão, me chamou deveras a atenção. Ele, Teófilo, ele tem a escrita não só em Atos, mas também em Lucas, quando ele usa a expressão ó, excelentíssimo. Essa expressão voltada para uma pessoa de alta patente. E a grande maioria, né, aponta Teófilo como grego, e aí ele vai tratar a sequência onomástica, né, de Teófilo como sendo, na verdade, um nome corriqueiro na época, né, e que não necessariamente precisasse ser grego, mas estivesse fazendo menção de um nome grego, que fosse, na verdade, um judeu. Nós não podemos descartar aqui que houve a diáspora nesse período, né? E muitos daqueles que estavam fora passaram a ter seus nomes conjugados, inclusive com dois patrimônios, vamos dizer assim, carregados dentro do seu nome. E é corriqueiro do judeu, né, ele ter em si dois nomes, um nome, um prenome e um nome de família. O que depois ele passa a ser utilizado também por aqueles que vêm da diáspora. E também neste tópico introdutório, Allen aproveita e divide o tema em mais seis capítulos. Em cada capítulo ele apresenta uma abordagem diferente. Inclusive, nesse tópico, eu sugeri à editora Carisma que numa próxima edição do livro, isso é coisa de gente chata, que é o meu caso, né, ele subdividisse esse tópico para ficar bem mais apresentável para o leitor. Mas já da maneira que está, já é fantástico, já é formidável, né? Já no capítulo 5, ele apresenta, no tópico 5, desse tema introdutório, ele vai apresentar aqui uma reconstrução histórica apresentando por que Lucas é o autor. E ele coloca assim, olha, é bem interessante que a identidade de Lucas apresenta essa identidade de Lucana. Ele apresenta uma reconstituição da procedência e não dos fundamentais do que foi utilizado até agora como sendo um autor desconhecido. Então ele apresenta isso. Já na página 21, dessa parte introdutória, ele destaca algo que eu achei muito importante. Provas inovadoras e positivas. Olha só. Provas inovadoras. Olha aqui. Opa, aqui. E positivas sobre a autoria de Lucas. O livro, ele está todo riscado, ele está todo ligado. Para você ter uma base aonde Allen vai nas partes da linguística, ele apresenta a seguinte posição que não é questionável por ninguém. A banca examinadora da obra de Allen, na época, assinou algo fenomenal. Quando você lê, né, inclusive o texto bíblico aqui, em Hebreus capítulo 4, versículo 12, vamos ler, é conhecido, mas é bom nós lemos. Hebreus, no capítulo 4 e o versículo de número 12, ele vai trazer o seguinte: porque a palavra de Deus é viva e eficaz, e mais penetrante do que qualquer espada de dois gumes, e penetra até a divisão da alma e do espírito, e de juntas e medulas, e é a
apta para discernir os pensamentos e intenções do coração. Pois bem, Allen sugere nesta obra, olha só onde ele foi, de que Lucas, sendo um médico, não é só um médico, né? É um historiador. Lucas é um conhecedor exímio da cultura judaica, portanto, do Antigo Testamento e das leis, da lei de Moisés, domina com facilidade isso, lhe dá maior credibilidade, confiabilidade para escrever, uma vez que a Carta aos Hebreus vai falar das ligações do Antigo com o Novo Testamento, focando em Cristo. E, baseado nisso, ele usa a palavra espada, a palavra bisturi, para a palavra espada. E aí o texto ficaria, né? Porque a palavra de Deus é viva e eficaz, mais penetrante que qualquer bisturi de dois gumes. Ora, o bisturi é um instrumento, né, voltado para a medicina. Não só obstante disso, durante o livro você vai encontrar inúmeras e exaustivas palavras voltadas toda ao cenário da medicina, aplicadas em Hebreus por Lucas. Este é um fator que até então ninguém havia pensado ou discutido. A coisa anda por muito mais profundidade. Mas não é só isso. Eu, particularmente, resolvi ir um pouco mais a fundo e, inacreditavelmente, comecei a descobrir coisas fantásticas que quero corroborar com os irmãos. A obra de São Jerônimo, esse calhamaço aqui, tá? Tem como o seu editor-chefe, Raymond Brown, que é um dos maiores pensadores, escritores, e respeitabilíssimo, não só no meio cristão, mas no meio secular, inclusive aí entra o pessoal das editoras católicas que respeitam demais Brown, na sua obra Comentário de São Jerônimo para o Novo Testamento, ele, nas páginas 690 a 691, aqui marcadas, tá? Ele traz possibilidades de que seja Lucas o autor da Carta aos Hebreus. Isto é fenomenal. Olha só, a maioria das razões indicadas para negar a autoria paulina tem tanto peso que não são convincentes. Portanto, existem muito mais possibilidades desse escritor, redator, ser Lucas. Depois nós vamos ver aqui um outro, não menos, e aqui eu não quero fazer menção da editora, porque seria um desrespeito, mas eu preciso dizer, e tenho autorização, inclusive, do irmão Renato Cunha, a esta obra, tá? Que é um dos maiores escritores do Novo Testamento, Dr. Manuel Alexandre Júnior, né? Inclusive esse livro lançado agora, 2022, por Edições Vida Nova, é um livro que muito provavelmente vai figurar sobre um dos melhores livros de introdução do Novo Testamento. Ele, não menos que isso, também destaca Lucas como sendo o seu autor. Eu vou ler aqui uma parte do que ele escreve. Diz assim na página 528. Contudo, não restam dúvidas de que era um homem de grande capacidade literária, pois o estilo e a linguagem de Hebreus são os melhores do Novo Testamento, bem próximos dos de Lucas, né? Bem mais próximos dos de Lucas. Mas, e ele complementa dizendo o seguinte, de aparente vantagem. Tá? Depois, um pouco, na página 529, ele apresenta um pouquinho, dizendo, o autor era necessariamente um judeu de língua grega, um homem culto, com boa preparação linguística, literária e retórica. E era alguém familiarizado também com a Septuaginta, com o Antigo Testamento. E
olha que impressionante. Há pouco eu disse para vocês que na obra Lucana se apresenta Calvino como defendendo ser Lucas, tá, o autor. Só que o senhor Manuel Alexandre Júnior, ele traz a seguinte nota. Calvino, por seu turno, ponderou as objeções a Paulo. Seguiu Lucas como autor. Olha só. Aos Hebreus. Tá aqui. Ó o Calvino aqui. Ó o Calvino aqui. Dá para você ver? Tá aqui. Lutero. Lutero também se posicionou a favor de ser Lucas. Meus irmãos, nós temos muitas coisas aqui que estão obscurecidas e certamente vamos saber apenas no céu. Mas existem coisas que nós podemos pensar juntos. Não de Allen, mas a obra e apostasia em Hebreus, são quatro perspectivas, né, sobre Hebreus. Grant Osborne, Bish Fanning, Dorothy Cockerill e Randall Gleason, autores desta obra, também por carisma, apontam também para esta possibilidade. Existem muitas coisas que nós poderíamos estar falando desta obra. Muitas coisas, muita coisa, porque realmente é fenomenal. Parabenizei a editora Carisma por tudo que ele publicou, trouxe. Tá? No capítulo 7, como nós estávamos falando inicialmente no vídeo, nós falamos sobre ser Teófilo, né? A carta endereçada a Teófilo. Acontece que, historicamente, Anás vai aparecer em quatro passagens bíblicas, né? Que você tem uma base, eu até deixei separado aqui, Lucas capítulo 3, 2, depois João 18, 13 e 24, e Atos 4 e 6, ou seja, tanto Lucas como Atos fazendo, discorrendo sobre Anás, é informado que Anás possuía cinco filhos. Tá? Um desses cinco filhos teve a sua regência em 37 a 41 depois de Cristo, que é Teófilo. Tá? Muita probabilidade desta carta que Lucas escreve seja voltado a Teófilo, filho de Anás. Tá? Tá aqui a obra. Glória a Deus. Olha aí as referências anotadas para vocês seguindo. Isso tudo, tá? Informações culturais do destinatário. Irmãos, o que eu quero dizer para você é o seguinte, eu poderia ficar aqui há muito tempo, já estou quase 30 minutos falando da obra. Então, preste atenção, adquira essa obra mais rápido que você puder. Você pode até não ser arminiano, pode ser um calvinista, não tem problema. Porque aqui trata-se de uma questão que pode mudar todo o conceito de um livro canônico. Preste atenção, vou repetir, pode mudar o conceito de um livro canônico fechado no cânon sagrado. Então, muitos vão certamente dizer, não, fechou o cânon e está fechado e o autor é desconhecido. Continue no seu pensamento. Mas ao acadêmico, ao pensador, ao pesquisador, aquele que realmente busca o melhor da teologia, ele não vai deixar de ler, buscar e conhecer a obra de Allen, a autoria lucana dos Hebreus. Quero mais uma vez parabenizar, tá, em nome do Senhor Jesus Cristo, editora Carisma, por estar nos prestigiando, nos brindando, nos favorecendo não só São Paulo, mas todo o território nacional e também o exterior, uma obra fenomenal. As palavras que vou repetir aqui, vou dizer aqui, são um repeteco do que eu falei para o senhor CEO da editora Carisma, senhor Renato Cunha. De todas as obras, nos últimos 5 anos que eu li a respeito de Hebreus, esta foi a que mais me fascinou. Esta obra, ela dificilmente sairá de catálogo, parará de ser editada e reeditada, porque é uma obra que ela vem mudar conceito.
Mas não é só de fala, não é só de exaustão, é de pesquisas e fontes comprobatórias. Tem uma parte do livro que eu não coloquei aqui, não vou falar porque não dá tempo, muita coisa, mas o autor, ele apresenta um organograma aqui de todas as passagens, está aqui, olha. De todas as passagens, começa aqui, onde eu estou com a mão, depois ele vem para cá, com todas as passagens, fazendo ligação entre Lucas, Atos e Hebreus. Olha só. Ele vai usar uma abreviação de A para de L para Lucas, A para Atos, né? HB para Hebreus, aonde aparecem essas ligações que só nesses três livros são mencionados. Irmãos, a obra é fantástica, a obra é maravilhosa, a obra é empolgante. Poderíamos ficar falando aqui de toda esta obra, né? Mas eu quero mais uma vez referenciar para você. E o que eu digo sempre, o que acontece de melhor na teologia bíblica pentecostal brasileira passa primeiro por aqui, tá bom? Se você gostou, compartilhe, passa para o seu amigo, seu companheiro e adquira essa obra. O Reino de Deus agradece. Deus abençoe.